Chamou, não chamou? Tô indo aí. Chamou? Então devolve essa. Você guarda. Tá bom? Não pode levar muito. Me deu amarelo. Esse aí é mais. Esse 6 também. Olha o abacaxi, olha o abacaxi. Olha só canjica. Ei. R$3. O último já não tá pagando nem nada. Aham. Não, eu vou comprar. Vou comprar que eu vou. Aqui, meu bem. Eu posso dar para cidade. Tem que dar pendurado no pescoço. Ele começa tanto. Presta aí, cara.